Se você confiar em você mesmo, dane-se o que os outros vão pensar. Se você acreditar em você, não interessa o que vão falar. Na verdade, se você acreditar em você mesmo, nada mais importa. Fala galera, eu sou a Renata Simões e esse é o canal English and Music. Se você gosta de música e gosta da ideia de aprender inglês com música, então aproveita, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações para receber mais vídeos como esse aqui, mais vídeos de inglês com música e mais vídeos com a nata do rock and roll. E a música de hoje, Nothing Else Matters, foi escrita pelos membros da banda Metallica, James Hetfield, o vocalista, o Lars Ulrich, que é o batera, e também pelo guitarrista Kirk Hammett. E segundo o Hetfield, ele escreveu essa música para uma namorada que ele teve, mas hoje em dia, quando ele olha para trás e tenta se lembrar do porquê que ele escreveu essa música, ele não consegue se lembrar muito bem os motivos que o levaram a começar a escrever essa música. Já pro Metallica, pra banda, eles consideram que essa música é, na verdade, pros fãs, porque nada mais importa se eles tiverem os fãs do lado deles. E o Hetfield também disse uma vez que o fato da banda tá sempre viajando, tá sempre em turnês, também foi uma grande fonte de inspiração ali pra eles comporem a música. E eles iam escrevendo ali alguns pedaços quando eles estavam dentro do ônibus e também em alguns hotéis. E numa entrevista em 2008, o Hetfield, ele explicou um pouco melhor a música. Aspas pra ele. É sobre estar na estrada. É sobre sentir a falta de alguém que ficou em casa. Mas foi escrita de uma certa maneira que se conectou com tantas pessoas que não pode ser só sobre duas pessoas. É sobre a conexão com um poder maior. E Nothing Else Matters foi lançada em 1992 como o terceiro single do quinto álbum da banda, The Black Album. E olha o que eu tenho aqui, galera, claro, não podia faltar pra mostrar pra vocês. Eu tenho aqui o CD, óbvio, fazia parte da minha coleção, da minha torre de CD. E esse daqui era daquela coleção Millennium. Vocês lembram da coleção Millennium? Isso aqui sempre quebrava. Cara, a gente passava muita raiva com essa capinha quebrando, passava muita raiva. E neste CD, The Black Album, nós temos Enter Sandman, também outro clássico. Tem também The Unforgiven. Temos aqui o Nothing Else Matters, que faz parte deste CD, dentre outras músicas. Inclusive, se você é fã do Metallica e se você quer alguma dessas músicas aqui, ou outras músicas, deixa aqui no comentário pra mim. Quem sabe o seu pedido, a sua solicitação, eu vira uma aula neste canal. E a música de hoje é uma música curtinha, ela repete várias vezes, as estrofes se repetem ali várias vezes, o que não significa que não seja uma música linda, de uma letra extremamente profunda, e a gente vai ver aqui. Então bora aprender inglês e aprender a cantar a música Nothing Else Matters da banda Metallica. A música começa falando o seguinte: So close, no matter how far. So close, que é tão perto. A gente tá tão perto, ou os corações estão tão perto, né? So close, e não importa o quão distante a gente esteja. So close, no matter how far. Fisicamente, a gente pode até estar numa certa distância, a gente pode até estar separado, mas não importa, porque mesmo assim a gente vai estar perto. É mais ou menos esse o significado dessa primeira frase. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Isso não poderia ser, olha aqui o could mais uma vez. E eu digo isso porque esse modal verb could, ele já apareceu em várias músicas aqui do canal. A gente já viu o modal verb could em Linger, da banda The Cranberries, I Don't Wanna Miss a Thing, do Aerosmith, que inclusive tem uma explicação lá bem legal pra você entender a diferença dos modal verbs could e would. Could também apareceu em November Rain, do Guns N' Roses, e agora aqui em Nothing Else Matters, da banda Metallica. Então você vai conseguir ver esse modal verb em diferentes contextos e adotando diferentes significados. O link para todas essas aulas com essas outras músicas vai ficar aqui embaixo na descrição desse vídeo para você assistir quando essa aula aqui acabar. Então o could, que significa podia, pudesse ou poderia, vai depender do que, Renata? Do contexto. No caso aqui, couldn't be, não poderia ser. Não poderia ser algo que vem mais do nosso coração. Então, quando a gente se sente perto de alguém, mesmo quando nós estamos distante, isso é algo que não poderia vir mais do coração, que não poderia ser mais do que do coração. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we
are. Para sempre, forever. Trusting, confiando. Então, para sempre, confiando em quem nós somos. Forever, trusting who we are. E se a gente confiar para sempre em quem nós somos de verdade, nos nossos valores, nas nossas crenças, na forma como a gente acredita que a vida deva ser levada, sem prejudicar ninguém, sem fazer mal para ninguém, simplesmente seguindo o nosso caminho, a nossa consciência, se a gente fizer isso, nada mais importa. And nothing else matters. E nada mais importa. Então, tão perto, não importa o quão distante a gente esteja. Isso não poderia ser uma coisa mais do que do coração. Para sempre confiando em quem nós somos, nada mais importa. Vamos cantar essa parte devagarzinho? Você já sabe como é que funciona aqui no canal. Primeiro a gente canta junto, meio a capela mesmo. Não interessa a sua afinação, o tom, não é isso o nosso foco aqui do canal. É simplesmente treinar o inglês. Então a gente vai, canta aqui essa primeira parte a capela e depois a gente entra com um acompanhamento. E no final deste vídeo eu preparei um karaokê especialmente para os inscritos aqui do canal. Então se você ainda não se inscreveu, aproveita, se inscreve, ativa o sininho das notificações para você poder curtir o karaokê depois no final de todas as aulas, para você treinar, praticar, cantar a música. Então bora comigo devagar, essa primeira estrofe fica assim, ó. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else matters. So close, no matter how far. Couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are. And nothing else matters. E depois é muito bonito quando ele fala assim, eu nunca me abri dessa forma. Sabe quando você se abre e você fica aquela pessoa sem armadura, sem casca, sem máscara? Você se abre em toda a sua vulnerabilidade. E aí ele fala o seguinte, eu nunca me abri dessa forma. Never opened myself this way. Aqui, olha só, no português, a gente às vezes também, né, os artistas, a gente pode dar umas escorregadas ali na gramática e tal, pra poder pegar uma licença poética, fazer um negócio ali, rimar, entrar dentro, né? Isso acontece. Aqui o ideal é que tivesse o sujeito I na frente do never. I never opened. Então aqui o verbo open, de abrir, no passado. Open é um verbo regular, por isso que no passado ele apresenta aqui o ed no final. Então o ideal é que tivesse o sujeito na frente. Não tem problema, mas saiba disso. Então, num contexto mais formal, escrevendo de uma maneira mais formal, você colocaria o I aqui na frente. I never opened myself this way. Na música, quando a gente vai prestar atenção na letra, ele cantando, não aparece o I aqui na frente. Então só fica assim. Never opened myself this way. Eu nunca me abri desta forma. This way. Life is ours. We live it our way. A vida é nossa. Life is ours. We live it our way. Nós a vivemos. We live it. Então esse it aqui na segunda frase, ele tá fazendo uma referência à vida. Então, a vida que é nossa. Então, nós a vivemos, we live it our way, do nosso jeito. Esse ours aqui, que é o our, com o S no final, que é um possessive pronoun, que é um pronome possessivo. Nós vimos essa estrutura na música Sweet Child of Mine, do Guns N' Roses, que já tá lá no título. Sweet Child of Mine, minha doce criança. O possessive pronoun, por exemplo, se na música do Guns, ao invés de Sweet Child of Mine, poderia ser assim, My Sweet Child. Então, eu coloco o adjetivo de posse, my, e depois o Sweet Child. My Sweet Child, minha doce criança. Só que ele inverteu e aí veio, então, o pronome possessivo, Sweet Child of Mine. A gente também viu essa estrutura de pronome possessivo em duas outras músicas, I Don't Wanna Miss a Thing, do Aerosmith, e November Rain, do Guns. Eles apareceram da seguinte forma. Em I Don't Wanna Miss a Thing, do Aerosmith, aparece assim, I
just wanna hold you close. Eu só quero te abraçar perto de mim, pertinho de mim. I feel your heart so close to mine. Eu sinto seu coração tão perto do meu. Então lembra, ao invés da gente precisar repetir toda a frase I feel your heart so close to my heart, eu pego isso tudo, tiro o ranco fora e coloco só o pronome possessivo. I feel your heart so close to mine. Em November Rain do Guns aparece assim: I could rest my head. Eu poderia descansar a minha cabeça just knowing that you were mine. Simplesmente sabendo que você era minha. All mine. Toda minha. Tá vendo? Depois de mine não tem mais nada. Não tem nenhum substantivo. Não tem mais nada. Terminou ali. Então por isso que aparece o pronome possessivo. Aqui em Nothing Else Matters aparece da seguinte forma: Life is ours. Se tivesse o adjetivo de posse e o substantivo, ficaria assim: It's our life. É a nossa vida. Mas como ele inverteu, então veio o pronome de posse. Life is ours. É a nossa vida. We live it our way. E nós a vivemos do nosso jeito. All these words I don't just say. Todas essas palavras, all these words. Então aqui a gente tem o these, que é o plural de this. Então todas estas palavras, I don't just say. Eu não digo simplesmente no sentido de, eu não falo da boca pra fora, não tô falando só por falar. Tudo isso que eu tô falando, que eu tô colocando aqui, eu não tô falando só por falar. Todas essas palavras. All these words I don't just say and nothing else matters. E nada mais importa. Então eu nunca me abri desse jeito. A vida é nossa e a gente vive do jeito que a gente quiser. Tudo isso que eu tô falando aqui não é da boca pra fora. E nada mais importa. Vamos cantar devagarzinho junto comigo. No ritmo fica assim, ó. Canta aí em voz alta. É muito importante que você cante em voz alta. Let's go. Never opened myself this way. Life is ours. We live it our way. All these words I don't just say. And nothing else matters. Never opened myself this way. Life is ours, we live it our way. All these words I don't just say, and nothing else matters. E depois ele fala que quando ele procura a confiança, ele encontra nela. Ou, como a própria banda diz, que a música também pode ser ali dedicada para todos os fãs, que quando eles têm os fãs ao lado deles, nada mais importa. Você pode fazer essa transferência, né, dessa figura. É uma figura que te passa confiança. Então, quando você procura confiança, seja numa pessoa específica que você ama, seja em alguém, seja na sua base de fãs, se você procura confiança, você encontra a confiança ali. E é exatamente isso que ele fala quando ele diz o seguinte: Trust I seek. Trust, de confiança, eu procuro. I seek. Então, a confiança eu procuro. Trust I seek. And I find in you. E eu encontro em você. Every day for us. Todos os dias para nós. Something new. Algo novo. Todo dia para nós, algo novo. Esse us aqui, que é o object pronoun, que aparece depois de preposições. No português a gente falaria assim, todo dia para nós. Também poderíamos falar todo dia pra gente. Tem alguma coisa nova. Every day for us, something new. Atenção para a pronúncia de new. New. E aí você nunca mais vai esquecer da pronúncia de new. Você vai ver que ela vai rimar com view. New, view. Pegou a rima? Todo dia pra nós, algo novo. Open mind for a different view. Mente aberta para uma visão diferente. E isso é maravilhoso. Mantermos a nossa mente aberta para o aprendizado. Para poder quebrar conceitos, crenças que talvez não sirvam, que já podem ter servido algum dia, mas que hoje talvez não sirvam mais. Que possa ter servido para nossa família, para os nossos ancestrais, mas que talvez pra gente, para o nosso contexto de vida, já não sirva mais. Então é muito importante que a gente sempre tenha o quê? A mente aberta para um novo ponto de vista. Open mind for a different view. And nothing else matters. E nada mais importa. Bora cantar devagar junto comigo. Let's go. Trust I seek and I find in you. Every day for us something new.
Open mind for a different view, and nothing else matters. Trust I seek and I find in you, every day for us something new. Open mind for a different view, and nothing else matters. Porque eu nunca me importei com o que eles fazem, eu nunca me importei com o que eles sabem, porque eu sei. Never cared for what they do. Mais uma vez aqui, deveria ter o I na frente, eu nunca, I never cared. Mas na música cantada a gente não vai ver, tá tudo certo, licença poética, dá arranhadinha na gramática aqui, mas tá tudo certo, importante a gente entender. Num contexto formal, a gente colocaria o I aqui na frente. Então, never cared for what they do. Eu nunca me importei com o que eles fazem. Never cared for what they know. Eu nunca me importei com o que eles sabem. But I know. Mas eu sei. Let's go. Junto comigo, fica assim, ó. Never cared for what they do. Never cared for what they know. But I know. Never cared for what they do. Never cared for what they know, but I know. E aí a música é basicamente isso, ela vai repetir essas partes de novo, você vai ver só algumas diferenças. Por exemplo, quando for repetir essa parte aqui, so close no matter how far, então tão perto não importa o quão distante a gente esteja, na segunda vez que ela aparece, vai aparecer o it aqui antes do couldn't. It couldn't be much more from the heart. Não poderia ser mais, isso não poderia ser algo mais do que vindo do coração. Forever trusting who we are, para sempre confiando em quem nós somos, and nothing else matters, e nada mais importa. E depois a outra diferença que vai aparecer é quando aparecer essa parte aqui, que ela é um pouquinho mais gritada do final da música, aparecem mais duas linhas aqui, e vai ficar da seguinte forma: Never cared for what they say, nunca me importei com o que eles dizem. Never cared for games they play, nunca me importei com os jogos que eles jogam, com os joguinhos que eles ficam fazendo, nunca me importei pra isso, nunca dei bola pra isso. Never cared for games they play. Never cared for what they do. Nunca me importei com o que eles fazem. Never cared for what they know. Nunca me importei com o que eles sabem. And I know. E eu sei. Vamos cantar? Só essa última partezinha aqui pra poder fechar e depois você treinar, cantar a música inteira? Let's go, vambora. Junto comigo, canta em voz alta, fica assim, ó. Never cared for what they say. Never cared for games they play. Never cared for what they do. Never cared for what they know. And I know. Never cared for what they say. Never cared for games they play. Never cared for what they do. Never cared for what they know. And I know. E aí vem a última estrofe, que vai ser o so close no matter how far, tão perto, não importa o quão distante fisicamente a gente esteja. Couldn't be much more from the heart, não poderia ser mais do que algo vindo do coração. Forever trusting who we are, para sempre confiando em quem nós somos, and nothing else matters, e nada mais importa. Forever trusting who we are. Sing it. E aí, me conta, você também é fã do Metallica? Curte as músicas? Deixa pra mim aqui nos comentários que eu quero saber se você conhecia a letra de Nothing Else Matters, já tinha parado pra poder estudar, pra poder entender a letra da música. E se você gostou dessa aula, se você gostou desse vídeo, não esquece, deixa pra mim o seu like aqui, é muito, muito importante mesmo, de verdade. Eu coloco muito amor, eu faço esses vídeos com muito carinho, e você deixar o seu like aqui pra mim é muito importante pro YouTube entender que esse conteúdo pode ser relevante pra outras pessoas também. E é claro
claro, se você também tem algum amigo fã do Metallica ou alguém que tá precisando escutar a mensagem dessa música, aperta o botão aqui embaixo de compartilhar, compartilha esse vídeo. Agora você vai ficar com o karaokê exclusivo pros inscritos aqui do canal. Se você não se inscreveu ainda, aproveita, se inscreve e treina bastante cantar a música. Treina várias vezes. Isso é o mais importante de você fazer agora, até que você consiga alcançar o seu grande objetivo de cantar a música sem precisar recorrer à leitura da letra. É isso por hoje, espero de verdade que você tenha gostado dessa aula, tenha gostado desse vídeo e eu tô te esperando nos próximos vídeos aqui do canal. Um grande abraço e até lá!
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats.